Bom, primeiro você vai no site Planet Minecraft e pesquisa a textura que você quiser. Você pode pesquisar no YouTube, tem sempre o link embaixo. Daí você aperta nesse quadradinho azul daí para baixar. Daí você tendo baixado, você vai no utk.io, que é esse app aí, para converter a textura do Java ou que seja para o modo beta pé, e vai no conversor de recursos ali embaixo, abaixo do Discord, e você clica nesse nome. Tendo feito isso, vai ter todas essas opções, step 1, 2, 3, 4, você tem que ir de um por... Vai pedir para você pegar o zip, né? Tem que ser em forma de zip, o que você baixou ali na área de download. E vai pegar o zip que você baixou, o nome tem, vai aparecer do que da textura que você baixou. De zip. Daí vai aparecer um anúncio chato, ou não. E porque demora um pouquinho, aqui foi rápido, mas demora normalmente. E por último, vai abrir no Minecraft. Abrindo no Minecraft, pronto. A textura, você vai criar um mundo. Você vai criar um mundo e ela não vai aparecer de vez. Tem que ativar primeiro, mas ela já vai estar ativada ali, ela já vai aparecer no seu Mine, nas texturas, nos seus pacotes, ela já vai aparecer ativa e pronto, tá ali a textura feitinha, prontinho. Daí, se você não sabe colocar ela no mundo, porque tipo, você não vai criar um mundo e ela vai aparecer de uma vez. Você vai ter que colocar a textura, tá bom? Que eu vou ensinar aí agora. Você vai colocar. Você vai criar um novo mundo. Daí, você vai em pacote de textura. Daí, meus pacotes, e você ativa ela. Só assim ela vai pegar, ok? Só assim, daí é só jogar e pronto.